o grupo de teatro primeiro ato apresentou o espetáculo passagem no largo do rosário em são joão del-rei que se tornou palco para a dança contemporânea e encantou o público presente as pessoas no ambiente das cidades então nós observamos que hoje as pessoas andam olhando muito para o celular com fones de ouvido, sem trocar o olhar com as pessoas, sem sequer ver muitas vezes para onde está indo, a pessoa já pensa em chegar, ela não consegue admirar a paisagem da própria cidade. Do barroco ao contemporâneo, um olhar para Minas. Este é o tema do espetáculo que já percorreu as cidades de São João del Rei, Tiradentes e Barbacena. Esse trabalho é um trabalho aberto, feito para a rua, um espaço democrático, é para que essa troca possa ser feita entre os bailarinos, os bailarinos e as pessoas que estão assistindo, os bailarinos e as pessoas com o espaço. Então, por isso nós escolhemos as cidades barrocas e históricas de Minas Gerais. O projeto chama Do Barroco ao Contemporâneo, que é uma dança contemporânea nos espaços do barroco e em espaços históricos de Minas Gerais. O grupo conta com integrantes de diferentes cidades e até mesmo nacionalidades, como a francesa Vanessa Lilian e a brasileira Marcela Rosa. É maravilhoso. Primeiro para mim, que eu sou francês, me permite conhecer toda essa cidade histórica. Então isso é muito legal através do meu trabalho, né? Que a dança é maravilhoso. Então eu estou adorando. É lindo. E passa muita emoção. É, encontra muitos olhar com as outras pessoas é muito legal como a gente trabalha a dança contemporânea a gente quis trazer a, a, o passagem por essas por essas cidades né e a dança contemporânea nesse espetáculo a gente trabalha muitas coisas é, que dialogam com as obras barrocas que são as curvas né? as linhas que não se completam é... A, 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 o aéreo também. Então é, é um diálogo dos tempos, né? Do, do barroco e do contemporâneo. O espetáculo também celebra o aniversário do grupo, que há 36 anos contribui com a cultura e o universo da dança contemporânea. A gente queria um espaço que pudesse abrigar mais de uma linguagem mas que essas linguagens pudessem convergir, dialogar e formar um todo. Então hoje o grupo tem uma característica muito clara: a gente trabalha com a poesia, com humor, com é, tirando o esforço do corpo um trabalho onde o movimento tem leveza, tem poesia. É, a gente faz o uso constante da linguagem dramatúrgica, do teatro e uma das características do grupo é o diálogo dele com as artes plásticas, o teatro, a poesia, o circo é, e o cinema.